Olá, aqui é Alexandre Chimizo com mais um vídeo sobre treinamento funcional. E hoje eu vou mostrar para vocês o TRX, ou treinamento suspenso. Acesse meu canal de vídeos do YouTube, tem mais vídeos sobre treinamento funcional. Ou se você quiser mais informações, entre no meu blog, o endereço está aqui embaixo. Valeu!